solteiro, joga a mão pra cima. Joga a mão pra cima. Joga a mão pra cima. Sagredino, meu prefeito João Luiz. Eu disse, Zé Noronha, Monsenhor Gil. Minha mulher começou a discussão, reclamando de atenção. Peguei o meu celular. Perguntei onde era o rolê. Hoje à noite é que eu apareci. Meu celular.